Portas de onde dás atenção. Tu não tens coração. Tens ilusão. Fazes o que te apetece. Decides quando acontece. Isto não está certo. Entre casais de primeira corda. Amor não é egoísta. Respeita a opinião da tua parceira e seu ponto de vista. Nem sempre tens razão. Haja conversação e compreensão. Tens que dar valor. Por que é que tratas mal essa mulher? Tens que dar amor. Isso não se faz a ninguém. Tens que dar valor. Amor, os sentimentos não querem. Tens que dar amor. Tratas mal a quem te só quer bem. Tens que dar valor. Satisfações e explicações das tuas ações. Contam-se às vezes que te despedes quando sais de babás. Tu voltas em bater. Com conversa nada queres resolver. Não é assim. Não, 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 não é assim. Ela quer teu colo, ela quer consolo, quer por beijos, quer estar contigo sem teu cheiro. Quer teus beijos, quer estar contigo sem teu cheiro. Quer ser amada, ser abraçada e não enganada. Quer ser amada, ser abraçada e não enganada. Valoriza mais as nossas mulheres, irmãos. Porque ela deve ser cuidada por ti. Ela merece ser amada por ti. Amar é tão bom. Valorizar é tão bom. Tens que dar valor.